Fala pessoal, beleza? Aqui é o Big, seja bem-vindo ao Big Tech, seu canal de tecnologia no YouTube. Hoje vamos ao preview do Oktel K6, então bora pro vídeo. O K6 roda o Android 7.1 e é fabricado pela Oktel. Ele vai ser lançado dia 8 de janeiro de 2018. O link da pré-venda está na descrição e no primeiro comentário. Ele possui uma tela de 6 polegadas de resolução 2160x1080, usando a tecnologia IPS. Não possui nenhum tipo de proteção na tela e o PPI é 402. Seu processador é o Helio P23, fabricado pela MediaTek de 8 núcleos, 4 de 2.3, 4 de 1.6 GHz. A GPU é a Mali G71MP2. Todas as suas câmeras são fabricadas pela Oktel. A traseira possui 21 megapixels com auxiliar de 8 e a frontal 13 megapixels com auxiliar de 8 também. Vale lembrar que a traseira consegue gravar em 4K a 30 fps e tanto a traseira e a frontal possuem um recurso de flash. Ele possui 6 GB de RAM do tipo DDR4 numa frequência de 1600 MHz, memória interna 64 GB expansível até 128. Ele possui aquele velho esquema da baia híbrida, ou você usa dois chips de operadora, ou você usa um chip de operadora e um cartão SD para expandir a memória. Bluetooth é 4.2, possui o NFC, Wi-Fi, ABGN 2.4 e 5 GHz, GPS e GPS GLONASS, 4G que funciona no Brasil, e a entrada Type-C para carga e transferência de dados. Na parte de sensores, ele possui de proximidade, sensor de luz, acelerômetro, bússola, giroscópio e o biométrico. Sua bateria possui uma incrível capacidade de 6.300 mAh, fabricada pela BAC com uma entrada de energia de 5V 3A, possui Quick Charge e a bateria não é removível. Seu design conta com botões virtuais, corpo em vidro e metal, alto-falante na parte de baixo, disponíveis nas cores preto e azul e um peso de 211 gramas. Chegamos então à parte valor, prós e contras. Vale lembrar que ele está sendo encontrado por R$ 700 nos links da descrição e também do primeiro comentário. A começar pelos prós, eu quero ressaltar que ele possui o recurso de reconhecimento facial, ou seja, você consegue desbloquear o celular usando a sua face. Logo em seguida vem sua bateria de 6.300 mAh, fabricada pela BAC, que é uma conceituada fabricante de baterias para o mercado chinês. Essa bateria pode apostar que é de qualidade. Seu processador também, o Helio P23, não fica para trás. Ele é um pouco sim inferior ao Helio P25, mas em compensação ele tem uma otimização de bateria incrível. Ou seja, essa capacidade de bateria BAC e ainda o processador Helio P23 vai te dar uma ótima autonomia nesse celular. Na questão de memória RAM, 6 GB de RAM mais do que suficiente tanto para rodar jogos quanto para fazer multitarefa, ficar alternando entre aplicativos no dia a dia, como WhatsApp, Facebook e essas coisas que a gente usa o dia inteiro. Os dois contras dele, que não são tão contras assim. Primeiro, ele não tem entrada de fone P2, mas ele já vem um adaptador de Type-C para a entrada de fone P2, é normal. Só que você consegue driblar isso também usando ou um fone Bluetooth ou um fone Type-C. Eu vou deixar algumas opções aqui na descrição e também no primeiro comentário para você dar uma olhada, vai que você gosta. E por último, ele não tem proteção na tela, mas isso a própria Oktel já dá uma ajudinha, porque ele manda junto uma capinha e uma película de vidro, então você não vai ficar com o celular desprotegido em momento nenhum após você tirar ele da caixa. Mas é você que decide, você compraria o Oktel K6? Responde aqui no card ou nos comentários, e vai lembrar que o link dele vai estar na descrição e no primeiro comentário, junto com as opções de fone de ouvido também. Mas então foi isso, se você curtiu o preview do Oktel K6, deixa aquele like, se não é inscrito, se inscreve. Vale lembrar que o canal tem um grupo no Facebook onde eu dou cupom de desconto e também tiro dúvidas sobre os celulares que aparecem aqui. O link vai estar aqui na descrição, mas foi isso, valeu, falou e até a próxima.